Olá, Rui Ludvino aqui para mais um episódio do canal Mentes Milionárias com todas as novidades do mundo de cripto. E será que o Bitcoin vai bater os 60 mil esta semana? Isso e muito mais, vamos falar nisso hoje. Então, o que é que se passa? ETFs é têm a deadline, ou seja, dada a limite, amanhã, não se fala noutra coisa. Na verdade, acho que já está todo mundo cansado de não se falar noutra coisa no mundo cripto. Mas também não é, para, não é para isso que nós estamos cá para ganhar dinheiro, para investir em coisas que realmente vão subir de valor porque há muito capital entrando. É isso é isso que representa o ETF, mas em esteroides, em, tipo bomba atômica. Então é exatamente isso que nós temos. Então a grande questão aqui. É, não é se os ETFs vão ser aprovados, mas sim vai subir ou vai descer o valor do Bitcoin com a aprovação? Essa é uma grande questão, é a grande questão que se coloca a mim próprio, tá? Então, ontem já tivemos um boom enorme com o Bitcoin que passou várias vezes os 47 mil e estamos aqui agora com uma correçãozinha que caiu é um pouco, tá? E estes 47 mil eh, representam algo significativo. Porque é a primeira vez que chegamos aos 47 mil desde o final de 2021. Incrível. Então, sinal muito bom. Também, adicionalmente, o Bitcoin foi comentado novamente pelo Sr. Jim Cramer ontem a dizer que... Ele pensa que o Bitcoin chegou ao topo, tá? E nós sabemos que sempre que o Jim Cramer diz alguma coisa, o contrário é verdadeiro. Sempre, é assim, todas as semanas eu tenho falado dele, todas as semanas é, ele tem uma opinião específica sobre algo e o, o inverso é sempre verdadeiro. Então ele há 3 ou 4 dias disse que o Bitcoin realmente era uma coisa boa e ele, o Bitcoin teve um crash. Agora diz que chegou ao valor máximo, por isso provavelmente o Bitcoin vai cair. Este é um índice bastante, bastante verdadeiro sempre, aquilo desde que a gente siga a ele estamos a, estamos a ter lucros. E outra é assim: uma coisa que eu sei, com uma visão de 4, 5 anos, eu sei que o Bitcoin vai fazer algo como está aqui, tá? Até 2000. E eu estou a seguir, inclusive, a opinião da, da Cathy Wood, que diz que tem sempre um, uma perspectiva para 5 anos, tá? Não é para agora, não é para daqui a dois meses, não é para o halving, não é para o final de 2024. É um investimento. Para ser calculado em 5 anos. Isso é o que conta. E em 2029, o Bitcoin estará muito bem lançado. Na verdade, daqui a 5 anos estará, estaremos no final de um ciclo. Tá? O que quer dizer que realmente ela pode ter razão em o Bitcoin de valer um milhão de dólares daqui a 5 anos, porque nós sabemos que o ciclo do Bitcoin são 4 anos para o próximo ano teremos o último ano de bull, depois há a queda, e depois temos mais, temos um ano de bear, e depois a seguir temos um ano de felicidade, outra vez como nós estamos a ter agora. Então, para mim, eu sei para onde é que nós vamos, não é? Aqui, realmente, é assim, eu acho que iremos para aqui, no mínimo, a, a, 100, a 140 mil dólares, aqui 140, 160 mil, mas todo mundo já começa a ter aqui, com um horizontos 200 mil para o ano. Vamos ver 2025 pode ser uma coisa linda de se ver. Ok, falando dos ETFs, tá? <laughs> desculpem lá a palavra é esta ou estas duas palavras, mas eu não podia deixar de colocar aqui o uh, o Gary Gensler e a Elizabeth Warren. Para quem não sabe, a Elizabeth Warren é uma senadora nos Estados Unidos que há anos que ataca as criptos. Dizem que ela é subsidiada pelos bancos e, e, e ela deve estar super irritada por estes ETFs, porque, tanto, porque eles os dois são muito amigos uns dos, um do outro, tá? então. Uh, mas na verdade, desde que a BlackRock decidiu entrar com o pedido de ETF, eles não pararam mais de trabalhar nos ETFs, e é isto. Uh, porque será? Porque será? Fica a questão no ar. Bom, a BlackRock espera onda de aprovação de ETFs na quarta-feira. O que é que eu vos falei durante meses? O que é que eu falei? Queria ser só dia 10, amigos. Não ia Na sexta-feira passada já estava todo o mundo a dizer: será que é hoje? Será que é hoje? Se calhar é segunda-feira. Será que é sexta, segunda, etc.? Eu sempre disse: dia 10. O ser humano adora procrastinar. Vai fazer mais tarde. Vai fazer o dia mais tarde possível. Porque fazer hoje se pode fazer amanhã? Não é? Então é isso. E acabou agora mesmo de sair esta seguinte notícia. A Vanek diz, o CEO da Vanek diz que o seu ETF do Bitcoin vai começar o seu trading na quinta-feira. Parece que amanhã será o dia para a aprovação. Então ele na televisão. Hoje, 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 disse isso, sim, quinta-feira vamos começar a trading. Então não há outra forma, agora a questão é a seguinte, porque nós nos negócios temos de estar a ver o futuro, não é? A trabalhar com o que nós temos agora neste momento, mas sim o que vai acontecer. Então será que vamos ter um buy the rumor, sell the news, compra nos rumores, venda nas notícias, será que... Quando a aprovação sair, o preço já está embutido no Bitcoin e ele vai cair? Essa é, é a grande questão. E é sobre isso que eu vou falar um pouco agora. Tá? Porque é isso que a gente quer saber. Será que vou vender agora o Bitcoin e depois comprar mais baratinho na, na sexta-feira? Será que é isso? Bom, nós sabemos que, uh, ainda agora, esta foi na, na CNBC que mostraram, exatamente essa questão foi colocada. Lá a especialista que estava a ser entrevistada, e ela disse que não acredita que o Bitcoin vai cair e que durante, desde setembro tem-se visto uma entrada de fluxos de capitais para o Bitcoin e não acredita que vai cair porque as instituições continuam comprando. E, uh, além disso, todas as empresas, aqui diz aqui o seguinte, a Vanek comprou 72. 5 milhões em bitcoin para iniciar o, o, o ETF do bitcoin aqui diz que a Pantera Capital tá, está pronta para investir 200 milhões uh, no, na, na, no ETF do bitcoin da Bitwise e ainda tenho aqui a Chartered uh, a Standard Chartered Bank que espera que o ETF à vista atraia entradas entre 50 a 100 bilhões para 2024. Então a questão não é será que o Bitcoin vai cair amanhã? A questão é: será que o Bitcoin vai subir até o final do ano? Com certeza que sim. Tá. Agora, se vai cair a seguir à aprovação, eu já vos vou dizer uh, o que é que eu acho, tendo em conta todos estes dados que eu, vos, que eu vos estou a passar. Aqui é o top 25. Dos lançamentos de ETF com mais sucesso no primeiro dia, tá? Não vou estar aqui a falar de cada um deles. Podemos ver aqui o, o dinheiro que entrou no primeiro dia: aqui são 2 milhões, isto é milhões, 2 Do milhões, 2 milhões, 1 um milhão. Tr aqui no total foram 35 milhões, mas aqui é somente 1 um milhão. Não, um milhão não, um bilhão, um bilhão, desculpem, dois bilhões, dois bilhões, um bilhão, 1,2 e por aqui vai, isto em é milhões, não é? E então, está aqui os números de cada um deles com mais sucesso e no primeiro dia, ok? Será, e, e este é 2023, o que é interessante é vermos os anos, não é? Porque com a inflação os valores devem ser cada vez maiores e com a impressão de dinheiro, estes dois são os maiores, estamos aqui a ver 2 bilhões. Então, muito provavelmente, nós vamos ver uma entrada de uns 3 bilhões de dólares, porque são muitas empresas ao mesmo tempo. Será que vai ser isso? Uh, provavelmente vai ser. Só que o que acontece é que esses 2 bilhões já foram comprados no Bitcoin. Tá? É o que falava a notícia há uns dias atrás. Aqui atrás, como nós vimos também, a Vanek já comprou. 72 milhões em Bitcoin, se falarmos em bilhões também não é nada. Aqui a Pantera Capital está a preparar, comprar 200, 200 milhões, mas a BlackRock já tem 2 bilhões em Bitcoin. Então provavelmente o preço do Bitcoin não vai ser afetado ainda pelos ETFs, por isso a questão é, então se calhar o Bitcoin vai cair ou não. Tá? Mas antes de eu responder ao... Antes de dar a minha opinião, que vale o que vale, que não vale porra nenhuma, se calhar, para você e para mim, mas vou-lhe só pedir que se gostar dos meus vídeos, esmago o botão de curtir, se não gostar, esmago o botão de não curtir, não tem problema nenhum, é o que eu mereço e cada um tem aquilo que merece. E hum, subscreva o canal porque todos os dias às 18 horas de Brasília, 21 horas de Portugal, eu coloco aqui um vídeo e também podem entrar para o nosso grupo do Telegram que tem mais de 1000. Uh, membros, onde qualquer pessoa pode participar, é grátis. Pode comentar, pode perguntar, pode responder. É uma comunidade muito unida e que ajudamos todos os membros, colocam lá perguntas e é uma honra e um privilégio para mim eu participar nela. Ok, vamos lá então. Agora, depois da promoção e de pedir aí o, o joinha, uh, vamos lá ver o que é que eu acho, tá? Olha. Aqui, o Raja Sonic, que é um, um influenciador bem conhecido no, no, no Twitter, ele diz assim: Eu agora que o Bitcoin já passou os 47 mil dólares, eu não acho que as aprovações dos ETFs sejam um evento vender nas notícias. Não faz sentido para mim. A demanda uh, está subindo e a oferta está caindo. O número de moedas nas corretoras está caindo. Por que é que eu deveria vender? This is my long-term savings. Esta é a minha poupança de longo termo. ok? Então, aí é a opinião dele. Só que isso é uma coisa muito interessante. Só que, como a liquidez também é baixa, também é muito fácil de cair. Tá? Outra outra razão é que está todo mundo fazendo longos. Ainda no, no nosso grupo do Telegram, hoje de manhã já estavam a perguntar: quem é que já fiz longos aqui? Está todo mundo apostando que vai subir. Então, o que é que costuma, o Bitcoin costuma fazer quando todo mundo está apontando numa direção? Vai noutra. Principalmente está todo mundo fazendo longos que é certinho. Está, então, e está toda a gente procurando pelos ETFs do Bitcoin, está toda a gente entusiasmada. Então é assim: eu pessoalmente estou com muitas dúvidas do que vai acontecer, mas estou com um pressentimento. E tenho os mesmos dados que você tem de olhar para isto: é que o Bitcoin vai cair, vai subir e vai cair, talvez no próprio dia ou passado um dia ou dois. Tá? Eu vou ficar à espera dessa queda, porque também não, eu faço o meu DCA. Por isso, temos a, uma coisa é o DCA, que é a minha compra diária, pronto. mas depois poder fazer algum jogo extra. Não sei como é que é a sua estratégia, mas eu tenho a minha. Então, na minha, eu faço DCA todos os dias. Compro todos os dias uh, aquilo que está definido para o dia. E depois uh, posso fazer alguma coisa extra, tendo em conta o futuro, o que eu acho que vai acontecer no futuro. E eu acho que ele irá, é assim: todo mundo vai ficar entusiasmado, o, Bitcoin, o preço do Bitcoin vai subir e depois vai cair. E se calhar nem vai subir muito por causa da quantidade de longs. Todo mundo está tá a fazer, e por isso podem ter essa partida e o mercado pode ser manipulado porque, com há pouca oferta, a pouca liquidez nas corretoras, será fácil disso acontecer, e não se esqueçam que a grande maioria das compras destes ETFs vai ser tudo feito ontem Por trás do balcão, então não afeta logo imediatamente o preço do, das corretoras, então uh, eu acho que, vai, que irá cair. Sinceramente, assim, em 2-3 dias, eu acho que o preço do Bitcoin vai cair e pode ser uma oportunidade para comprar. Dito isto, eu estou perfeitamente relaxado porque eu compro todos os dias. Tá, o meu plano não se altera. Mas o que eu irei fazer é estar à espera de uma queda. E de uma queda para quê? Para eles limparem com todos os longs e eu fazer uma entrada com o meu próprio long e... e fazer mais uma compra extra, tal e qual como é explicado no meu vídeo do DCA em esteroides. Está aqui no meu canal, podem procurar aí que explica o que é isso. Então, esse é, é o que eu acho que vai acontecer: vai subir um pouco, vai cair, vai limpar os longos todos, e é nessa altura que eu vou entrar também e entrar com um pouco mais. Ok? Continuando, para quem gosta destas coisas, eu pessoalmente não tenho tempo de, de, de andar nisto. Mas o Mr. Telecom deu aqui uma dica muito boa aqui com o token, MN Token, que diz: instale um nó num celular Android, uh, conecte-o para ganhar recompensas diárias em cripto. Não, não há dinheiro mágico na internet. Apenas uma renda real do mundo. Aqui é. Uh, ele tem um nome que tem a ver com, com, com o token do mundo. Que providencia serviços para a rede para a World Mobile Network, que é exatamente o nome do token, ok? World Mobile Token. Então, se você quer pôr o seu uh, celular uh, a ganhar dinheiro, veja aqui o MN Token, procure lá no Twitter. Não tive tempo realmente para investigar mais isso. É por isso que eu não entro nestas coisas, também é preciso tempo e pode ser que ganhe umas recompensas. Se aplicar. Outra coisa importante é que parece que está todo mundo começara começar a virado para utilizar Bitcoin e para investir em Bitcoin, etc. Então o Japão começou a aceitar Bitcoin. A Mercury, uma da, das maiores plataformas do Japão, eh, em e-commerce, anunciou que irá começar a aceitar Bitcoin. Hein? Espetacular. Então, e tudo isto vai, faz impulsionar o valor do Bitcoin. E ainda temos Uh, aqui a notícia, não sei se vocês sabem ou se recordam, mas uh, saiu uma notícia da Matrixport, foi muito falada, inclusive aqui no canal por mim, que os ETFs não iam ser aprovados. Tá? E isso fez um crash enorme, vocês nem me digam nada, que todos os meus longos, foi no dia, reparem, foi no dia, agora é que me estou a lembrar, Van time... Estava preparado, foi a primeira vez que eu comecei a fazer alavancagem. Nunca tinha feito. Fiz ali três três entradas e passado umas horas sai a notícia da Matrix a dizer que nenhum dos ETFs irão ser aprovados e pronto, o mercado crashou. Certo? Que eu para aí 20%. Já mais do que recuperou, mas naquela altura fui limpo nos meus longos. E então. <risos> <risos> O que parece, dizer assim, parece que na verdade a Matrix Port, uh, port um, fired. Ai, pá, despediu o tipo a seguir ao relatório. É mau. é mau. É duro, é duro. E pronto, estão à procura de um, uma cabeça. Head of Research. O chefe de, de, de pesquisa. Pronto, estão a contratar para, aquela, para aquele lugar porque parece que despediram o homem porque o homem realmente fez a geneira, não né? Então uh, é isso. Eu preciso ter muito cuidado com as notícias que se colocam aqui. Bom, amigos, e, e por hoje é tudo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se sim, esmaguem o botão de curtir, ajudem o canal, vá lá. Comentem para eu conseguir chegar a mais gente. e Amanhã às 18 horas de Brasília, 21 horas de Portugal, cá estarei para mais um vídeo. E até lá, tenham um resto de dia fantástico. Tchau, tchau.